Agora, eu pergunto para você que está me assistindo e vai me assistir. Se uma prefeitura está nesse momento de calamidade, como que eles conseguem acessar a internet lá, através dos computadores, e fazer a resposta dos pareceres dos ministérios para que possam receber essas indicações de emendas parlamentares? Como que eles conseguem fazer isso se eles não têm nem o que comer, o que beber hoje lá? Então, deveria ter um pouco mais, ou deveria haver um pouco mais de empatia da parte dos ministérios e analistas dos ministérios, na verdade, educação infantil, uma creche tipo 2, no bairro Matias Velho, que inclusive é o bairro que mais está sendo prejudicado por essa calamidade lá em Canoas, correto? Beleza. Vamos olhar aqui o plano de trabalho, pareceres, e aqui tu vem visualizar um parecer do dia 10 de maio, um parecer de 3 dias atrás, que está pedindo aqui uma série de mudanças e complementar informações. Agora eu pergunto para vocês, como que essa prefeitura de Canoas e as demais outras prefeituras vão conseguir responder um parecer agora? Por que que o técnico do ministério fez isso, sabendo o que está acontecendo lá? Como que se faz isso num momento desse, não é verdade? Pode parecer até uma piada, mas não é. Isso aqui é muito sério.